Boa noite, queridos. Bem-vindos ao segundo dia do Seminário de Capacitação em Música, uma cosmovisão musical sobre o olhar da musicologia, sob direção do maestro Paulo Mufarrege. Eu me chamo Geraldo Alvim e sou um dos administradores dos grupos e estou juntamente com os demais à disposição de todos. Oremos ao Pai. Santo Deus e amado Pai, aqui estamos para pedir que o Senhor abra nossa mente ao entendimento da Tua Santa Vontade. Abençoe a todos os integrantes do grupo e que o Maestro Paulo seja usado inteiramente por Ti. Esvazie-nos de nós mesmos e nos preencha com Teu Santo Espírito. Dá-nos discernimento santo, em nome de Jesus. Amém. Boa noite a todos os queridos, nossos irmãos e amigos que estão participando do seminário sobre música. Nós gostaríamos de iniciar as considerações de hoje, a aula de hoje, lendo o que está escrito em 1 Coríntios, capítulo 15, e o verso 52. No momento, no abrir e fechar de olhos, ao ressoar da última trombeta, a trombeta soará, os mortos ressuscitarão, incorruptíveis, e nós seremos transformados. Queridos, que coisa espetacular. Para um músico, ouvir um texto como esse é, no mínimo, surreal. É de arrepiar. Porque nós sabemos que existem, pelo menos conhecido, né? Três frequências sonoras, três intervalos sonoros, não é? O intervalo de um tom para o outro, o intervalo de um semitom e um outro intervalo menor chamado coma. Esse intervalo de coma é algo interessantíssimo, porque há uma divergência entre os músicos e os físicos com relação ao intervalo de coma, que é uma frequência bem pequena que existe entre os semitons. Isso mesmo, entre a tecla preta e branca do teclado, entre o espaço do seu violão, entre o espaço minúsculo aí do seu violino, existe um intervalo chamado coma.
E esse intervalo de coma, ele é tão minucioso porque são micropartículas sonoras que existem entre um tom e um semitom do mesmo, da mesma espécie. Daí, as pessoas que cantam normalmente acabam cantando nessas frequências desagradáveis. Por isso que a educação vocal consiste em eliminar estes sons fantasmas e deixar os sons naturais memorizados na mente. Nos instrumentos musicais, os que podem cometer esse tipo de frequência desagradável são os instrumentos de sons não fixos, como o violino, não é? O trompete, não é? Enfim, alguns instrumentos de sopro que não têm sons fixos, não é? Depende de certo posicionamento em embocadura. Esses instrumentos, eles acabam emitindo essa sonoridade, não é? Em coma, de intervalos de coma. Então, essa frequência sonora, ela é bastante delicada e imprecisa. Precisa de um ouvido bem apurado, bem educado, para perceber quando alguém canta desafinado em coma. Porque quando alguém canta desafinando um tom, eu acho que muitos leigos conseguem perceber isso. E quando alguém canta desafinado em semitom, também. Mas quando alguém canta ou toca, né, com a corda de um violão que está afinado em vibrações abaixo da frequência, que são chamados de intervalo de coma, fica difícil de perceber, não é? E muito interessante que a medicina tomou para si emprestado essa nomenclatura da música, já utilizado desde a Grécia, para determinar um paciente. Por exemplo, o coma é um intervalo musical tão impreciso ao ouvido humano que a gente não sabe se aquela nota é um dó sustenido ou um dó natural, porque fica no meio ali, é muito complicado, muito complexo, mas esse problema existe e é um problema que a gente precisa trabalhar em cima dele para poder eliminá-lo. Mas voltando ao caso, a medicina toma para si essa nomenclatura para determinar que o paciente está em estado de coma, ou seja, ele não está totalmente vivo, mas também não está totalmente morto. Então, essa expressão que a medicina tomou emprestado, ela é da música, na verdade. As notas comas são notas indefinidas, mas que estão aí. Imaginemos a cena. Jesus, então, utiliza um instrumento musical com uma frequência que transcende o nosso entendimento, como seres humanos, como músicos, como tudo. E essa frequência sonora é tão poderosa, tão magnífica, que ela vai tocar os ouvidos dos mortos e eles ressuscitarão ao escutarem essa frequência sonora. Isso é extremamente magnífico. Isso é maravilhoso. Deus seja louvado por isso. Estudando esses conteúdos, nós podemos ficar impressionados no que ocorre quando a gente imagina que são 13 notas musicais. A NASA, inclusive, já mandou sonda espacial para tentar descobrir algumas frequências sonoras, captar sons do cosmos, mas não conseguiu captar, a não ser as 13 notas da escala musical. Então, o homem não descobriu a música, como não descobriu a matemática, e etc, etc. Ele apenas, aliás, ele não inventou, ele apenas descobriu estas ciências, não é? Nós podemos nos perguntar qual a importância de estudarmos sobre música. Queridos, se eu me deparo com um texto na Bíblia que me diz que a ressurreição, Jesus poderia dar ordem, né, verbal, como fora na criação. Não é? A criação ocorreu por meio da palavra. E ele pronunciava uma palavra e as coisas obedeciam
imediatamente e os elementos, não é? Iam ocorrendo de acordo com a ordem do seu Senhor. E agora um texto da Bíblia me diz, e esse texto ele não é simbólico. Ninguém entende esse texto como simbólico. Ele é um texto literal que está me dizendo que será tocada uma frequência sonora de um instrumento musical que vai ressuscitar os mortos. Por que Jesus opta por uma frequência sonora de um instrumento musical? Eu fico pensando comigo que ele poderia usar o poder da voz para dar a. Não é? Como ele falou com Lázaro, não é? Lázaro, sai para fora. Não é? E Lázaro saiu. Mas agora ele opta por uma frequência sonora. Não é? Tocará um instrumento. Talvez para os ímpios vai ser um instrumento, um som. Mas nos ouvidos dos filhos de Deus, este som trará vida. Vai trazer vida. Não é? Então, quer dizer, a Bíblia faz cerca de 500 referências sobre música. É um bom número, não é? A música esteve na criação, esteve no nascimento de Cristo, esteve em vários eventos importantíssimos da grande história da redenção. Então, a música não é irrelevante, a música ela não é irrelevante, ela é relevante. A música é um tema importantíssimo. E baseado na temática do verso de hoje, a gente vai começar a estudar hoje algumas experiências científicas importantes para que a gente possa ampliar o texto bíblico que diz que existe uma frequência sonora que traz vida, que ressuscita pessoas. Não é? Então hoje nós vamos ter uma ideia de como funciona alguns experimentos científicos. Da música, sobre a música. Em uma universidade do Canadá, após serem feitas cerca de 400 estudos sobre música, né, experiências científicas, descobriu-se que a produção da imunoglobulina A e glóbulos brancos pelo corpo são produzidos, né, através da música, não é? E essas substâncias atacam as bactérias e outros organismos invasores, né, nocivos. E além disso, escutar boa música reduz os níveis de cortisol, que é o hormônio do estresse, aumenta os níveis de oxitocina, não é? Que é um hormônio do bem-estar. A neurociência tem descoberto que a música estimula todas as áreas do cérebro. Eu disse todas as áreas cerebrais são estimuladas, não é, pela música. Vários neurologistas, não é, vários cientistas têm comprovado essa afirmativa. Não é? E para chegar a essa conclusão, eles realizam experimentos com 13 voluntários que foram submetidos ao contato com essas formas de arte enquanto tinham suas atividades cerebrais, né, monitoradas, não é? Com os eletrodos. Então, que fantástico que é a música. Observe como a questão do gosto é algo muito perigoso, muito sutil e que merece a nossa atenção. A ciência diz que ouvir uma música favorita ativa uma região do seu cérebro diferente daquela que é estimulada quando você escuta uma música qualquer, uma canção qualquer. A constatação é de pesquisadores da Universidade da Carolina do Norte, em experimento com 21 pessoas. Eles verificaram que, em geral, ouvir música abre o circuito neural dos dois hemisférios. Veja você. Por isso que o gosto musical, ele pode ser, dependendo do gosto musical, eu posso encontrar saúde, não é? Ou eu posso ter dificuldade para gostar do que é bom. Do que é bom.
não é? Por isso que nós precisamos refinar o nosso gosto. Porque se a ciência diz que quando eu ouço música preferida, ilumina as áreas cerebrais, quer dizer, essa iluminação, esse estímulo pode ser positivo ou ele pode ser negativo. Você consegue me compreender? Quer dizer, que tipo de música é a minha música preferida para que eu, ao escutá-la, ela me estimule? Não é? É uma boa pergunta. Porque a música, a minha música preferida, a sua música preferida, vai definir você. Ela vai edificá-lo ou ela vai mundanizá-lo. Não tem ou. Não tem meio termo. Ou uma coisa ou outra. Não é? Então o gosto influencia muito. Não é? Olha. Porém, ouvir música favorita desencadeia atividades do hipocampo, região do cérebro responsável pela memória e emoções vinculadas à socialização. Quer dizer, veja você. Quando desempenhamos atividades físicas, ouvindo uma música adequada, uma música estimulante, não é? Uma música vibrante, quando eu digo música adequada e música estimulante, não é o rock. O rock tem até uma utilidade. Pasme vocês, mas tem uma utilidade, tá? Dizer que o rock não serve para nada, também nós vamos exagerar. Mas o rock e outros ritmos correlacionados têm a sua utilização, né? Eu vou guardar esse segredinho para ser revelado no momento exato, mas o rock tem uma utilização. Não é dentro da igreja, não se preocupe não. Mas ele tem uma utilização descoberta cientificamente, né? Nós vamos abordar isto. Então, a música otimiza os exercícios físicos, a atividade laboral que nós fazemos no dia a dia. Que interessante esse estudo sobre a música controlar o corpo, não é? Foi descoberto aqui pela Universidade de Oxford que ritmos com previsibilidade e ritmos complexos, ou seja, ritmos que não são naturais, que não tem uma cadência lógica. Eu não sei quantos tiveram a oportunidade de olhar para uma partitura de um pop rock, de um rock mesmo, ou de uma bossa nova, para ver a complexidade que é até de escrever aquilo, de grafar aquilo, fazer a grafia musical daquilo ali. Então, esses tipos de ritmo já foi comprovado cientificamente que induz o corpo a se mexer mesmo, a saculejar. Não é? Então vejam a influência da música em relação a essa questão de mexer com o corpo, com o organismo. Queridos, quando a gente se depara com o cristianismo, nós nos deparamos com um estilo de vida contrário àquilo que nós aprendemos no mundão. No mundão nós aprendemos a gostar de um paladar de comida, nós aprendemos a gostar de um estilo de roupa, de um estilo de vida, de hobbies, de uso de bebidas alcoólicas e drogas, não ser tão honesto assim nas promessas da palavra, não é? Hombridade nos negócios. Então, o mundão não tem regras. O mundão te ensina, não é? Que tudo pode. Tudo é certo, tudo é correto. Mas quando a gente se depara com o cristianismo, nós começamos a nos deparar com os nãos, né? Os próprios mandamentos, se você observar, quase todos são não. Não farás para ti, não, não aquilo, não aquilo outro, não é? E há cristianismo por aí, há denominações por aí, que você não precisa mudar nada, você continua o mesmo, basta que você frequente ali. Você continua do mesmo jeito que estava, quer dizer, é uma mudança meio estranha, não é? Mas quando nós nos deparamos com o cristianismo vivo, nós percebemos que nós temos que negar a nós mesmos. O cristianismo é a dimensão do não, é a reeducação dos meus gostos. Você vê agora aí? Quer dizer, eu tenho que renovar os meus gostos em todos os aspectos. O meu gosto com relação ao que olhar,
o meu gosto com relação ao que escutar. Antes eu poderia gostar de uma piada maldosa, uma piada, não é, de um humor assim horroroso. Agora eu já não tenho que gostar daquilo, porque os que esperam a volta de Jesus são pessoas que vivem princípios completamente superiores ao que o mundão ensina. Então, o gosto, repito novamente, é algo que pesa muito. É por isso que a gente já ouviu aquela frase que que a música sacra e a música erudita não está em harmonia com o gosto da maioria. Porque a maioria gosta de um outro estilo musical, aquele estilo que lembra o mundão, que me faz sentir ainda lá fora, estando dentro de algum lugar, né? Então, isso é muito interessante. Vejam, por exemplo, que ouvir música correta, não é? Ouvir a música de forma correta, eu consigo melhorar a minha concentração, a minha memória, não é? São estimulados. Muito interessante. Tem sido aterrorizante perceber, por estudos e documentários, que a música tem sido um forte instrumento para provocar a depressão, não é? Um estudo feito pela comunidade científica de uma grande universidade nos Estados Unidos, constatou que a música pop ficou mais deprimente dos anos 50 para cá, não é? As mais tocadas nos Estados Unidos desde 1965 a 2009. Segundo os pesquisadores, quase dobrou nesse período o número de músicas com acordes menores, geralmente usados em melodias consideradas mais tristes. Queridos, o inimigo tem usado a música mesmo para destruir as pessoas. A música tem sido um instrumento de destruição. Aparentemente, aquela música de balada, aparentemente alegre, com acordes e levadas de bateria e percussão, elas dão aquele prazer momentâneo, mas elas vão danificando determinadas regiões do cérebro. Elas vão o ritmo corporal não o ritmo orgânico, ele é antagônico a esse tipo de ritmo. Ele não é um ritmo que é o que esboça, não é, aquela naturalidade corporal. O nosso corpo tem um ritmo e a fisiologia explica claramente isso. O batimento cardíaco, o ritmo do sangue no corpo, o ritmo dos neurônios no cérebro, não é? Todo o ritmo corporal obedece a um padrão rítmico. E músicas de estilo rock e baladas e axés da vida e pagode, esses ritmos muito sincopados e irregulares, como nós vimos naquela outra pesquisa lá acima, esses ritmos são antagônicos, esses ritmos são danosos, e é por essas e outras razões que causam doenças psicossomáticas, dentre elas a depressão. Nesse estudo é comprovado que a música, ela é manipulada, ela é criada claramente para fins de consumo, para que caia no ouvido da grande massa. Então, a música, ela é manipulada. Toda gravadora, pessoa que trabalha em estúdio sabe, estúdio de alto padrão sabe que a música, ela é manipulada, não é, para que as pessoas obedeçam aquilo. Somente música de comercial, as músicas que você vê, os jingles de comerciais, a gente trabalhou muito com jingles de comerciais e sabe que existe algo subliminar. Isso não é falácia, não, porque isso aí é comprovado mesmo, que as músicas já são preparadas para que as pessoas ouçam e comprem e saiam comprando aquele produto. Então, a música aí fora, essa música, ela é manipulada para te controlar, não é? E isso nos preocupa muito, porque tem gente que desconhece esse conhecimento, não é? Desconhece o que nós estamos comentando aqui e acha que o gosto musical que ele traz como herança lá de fora
Não influenciei nada na música na igreja. Não influenciei nada as composições que agora ele tenta fazer para Jesus, porque se converteu e deixou de ser regueiro, roqueiro, enfim, baladeiro, não é? Sertanejo. Então ele acha que no tanque batismal acabou aquele vínculo. Negativo. Negativo. Essas coisas levam anos, com muita oração, para a gente poder se desintoxicar daquilo que ficou gravado no subconsciente. Imagina, você cresce numa região ouvindo só aquele estilo de música, né? Aí você se converte 10 anos depois ou 15 anos depois, e aí começa a se deparar com os louvores da igreja, e aí você acha que você já esqueceu aquilo, você está redondamente enganado. Aquilo está dentro de você ainda e pode influenciá-lo. Não é? Ainda produzir músicas que você acha, julga ser músicas que são adequadas para a adoração, sendo que não são. Então é algo que nós temos que pensar, porque as músicas podem ser manipuladas de tal maneira, que pode induzir você. Num livro chamado Risos e Lágrimas do Mundo da Música, conta uma história muito interessante, não é? De um compositor chamado Elgar. Elgar era o compositor do rei da Inglaterra, não é? E a história da música nos conta que Elgar foi um dos músicos mais bem pagos de toda a história. Certa ocasião ele foi convidado por um rei inimigo do rei da Inglaterra, não é? Para que ele compusesse o hino oficial daquela nação. E ele disse para o monarca: olha, mas eu tenho obediências ao meu rei e vocês são inimigos, isso vai dar problema para mim, não é? Disse: mas não, eu pese-se numa balança, o seu peso eu vou lhe dar em ouro. Eu vou lhe dar seu peso em ouro. E ele, tentado ali pelaquela soma, não é, vultuosa, a riqueza toda, ele acabou construiu uma linda música. Elgar era um músico de alto padrão, não é? E ele então fez aquele hino para aquela nação contrária ao rei da Inglaterra. Entregou a música, recebeu seu peso em ouro, mas o rei da Inglaterra, o seu senhor, ficou sabendo daquilo. Nossa, pensa, não é? Então a sua morte estava decretada. O rei ficou sabendo que Elgar havia feito uma música para o seu arqui-inimigo. E ele disse que assim que chegasse na Inglaterra, que pisasse no porto, ele mandaria enforcar Elgar. Elgar então ficou muito preocupado e então começou a reunir seus músicos, orquestra, etc. E começou a pensar numa música que pudesse tocar no coração do rei. Que música eu farei para tentar fazer com que o rei não me mate, ele não me execute? O rei da Inglaterra puxava a perna, ele era quase que um coxo, ele andava ali com uma muleta, né, rastejando ali, se encostando ali, com um bastão. E ele então, conhecendo muito bem o andar do rei, calculou o andamento da música, pensou numa pequena música clássica, e aí começou a montar baseado no andar do rei. Ele calculou cada andar do rei, porque o rei andava e mancava e parava, andava, mancava, parava. Ele calculou aquilo, passou para a partitura. Veja como a música erudita é algo tão calculável que você pode brincar com ela, você pode fazer coisas inacreditáveis, porque é uma música que obedece padrões, né? Métrica, prosódia, acentuação, enfim. A música tem todo um aparato técnico para você fazer o que quiser com ela, de bom, de bom. Ah, não é? Então, ele começou a preparar aquela música lá e foi anunciado que o rei já estava chegando. O navio encosta no porto. O rei, então, enfurecido, já, né, louco para dar ordem de execução ao Elgar. Elgar, então, arruma a orquestra dos músicos. O navio já estava ali, foi colocado o tapete vermelho, e lá vem o rei. E então ele começa a executar com a vareta ali, a baqueta ali, dando ordens para a orquestra, não é? E a orquestra ficou posicionada, e ali era a hora. Ou ele
se livrava da morte ou ele agradava o rei. Não é? O rei, então, quando pisa pelo pé, que não estava doente, no solo inglês, a orquestra, então, ao comando da baqueta, da varetinha ali do músico Elgar, começa então a executar o primeiro acorde, não é? E cada vez que Elgar andava e mancava, a orquestra acompanhava. Esse tempo forte era o passo da perna boa do Elgar. Ele calculou os passos que Elgar daria, ele refez o caminho do porto até a catedral, porque toda vez que o monarca chegava, a primeira coisa que ele fazia era receber a bênção na catedral para poder assumir o seu trono. E Elgar, então, com aquela música dentro da catedral, regendo, escondido com o bracinho atrás daquela coluna, você imagina isso comigo agora, e o rei chegando, ouvindo aquela música bonita. Quando termina os passos do Elgar, do rei da Inglaterra, que ele pisa na catedral, a orquestra então muda o andamento e a orquestra toca uma música que nós todos conhecemos. Essa música foi muito usada em muitas cerimônias nobres aí, não é? Eu tenho certeza que você conhece a música, né? A música é mais ou menos assim: o rei então pisa com o primeiro passo ali dentro da catedral e aquela linda melodia começa a tocar. E o rei ficou envolvido com aquela música. Procurou saber ali quem estava regendo, quem era que estava regendo. E disseram: é o Gar, é o seu músico, mor da corte. Ele chamou Elgar, perdoou e abraçou, porque a música tocou no rei da Inglaterra. E não foi à toa que essa música se tornou um clássico de formatura, de faculdade, etc. Então, queridos, a música, ela pode nos influenciar positiva ou negativamente. Veja que coisa tremenda. Na musicoterapia, é possível que você consiga arquivar emoções negativas, né? E para isso eles utilizam um método no qual um microfone é preso na perna de uma pessoa para gravar a atividade acústica do nervo. Veja isso. Pasmem. Enquanto essa atividade é gravada, imagens são exibidas para que a pessoa se emocione. Depois o material é registrado e transformado em música. Você ouviu bem isso? Com um programa de computador. Com isso, os pesquisadores querem produzir uma música que reavive em quem escuta a emoção da experiência que a gerou inicialmente. Então, a música, ela está atrelada à experiência. Música, ela está atrelada à experiência. Por isso que não pode ser qualquer tipo de música para adoração a Deus. Ela tem que ser uma música que, de fato, viva a experiência. Por isso que, quando foi colocado a música antes do evento de hoje, nós começamos hoje a aula, nós pedimos aos queridos para começarem a se examinarem. E é muito importante essa autocrítica. Quando você escutar algo, uma música, comece a julgar isto, porque é preciso. Porque a gente só aprende a distinguir entre o certo e o errado. A Bíblia diz: o meu povo precisa de discernimento, de entendimento, para discernir o que é sacro e o que é profano. Eis o desafio para você e para mim hoje. Para que possamos entender, nós precisamos nos tornar críticos musicais, querido. Como é que nós podemos filtrar algo que é bom para mim, que não é bom para tua família, para tu colocar dentro do teu carro, dentro da tua casa, dentro da tua comunidade, da tua igreja, se você não se desenvolve num crítico para filtrar? Você tem que ser um crítico, não é?
Às vezes nós nos tornamos críticos de futebol, entendemos mais do que o próprio treinador lá, falamos, tá, o jogador deveria ter dado a bola para o outro, não, aquilo deveria ser, ah, aquilo deveria ser exercido falta. Então, querido, vamos separar um pouco desse nosso talento para ser crítico de futebol, para a partir de então sermos críticos daquilo que o Senhor Deus quer que nós utilizemos como música de adoração na nossa vida cristã. Conforme o prometido, nós vamos demonstrar para vocês aqui, através de um estudo científico, a utilidade da música rock. Finalmente, não é? O maestro Paulo Monfarred vai dizer que o rock serve para alguma coisa. Não é? E serve mesmo. Não é? Foi feita essa pesquisa, não é? Quando produzem música rock, não é? O pop, músicas associadas assim ao rock, pop, não é? Que é a música que esse ritmo tomou conta do gospel geral. Geral, todas as denominações, todas, sem exceção, todas, não tem exceção, inclusive a minha igreja e a sua, todas as músicas, todas as igrejas, todas, sem exceção, tem utilizado o rock e o pop rock e MPB e companhia limitada, como dizem ser músicas pseudo de adoração. E pasmem vocês, o que é que a ciência diz para que esse tipo de música serve. Queridos, veja como uma coisa acaba trazendo outra. Não é? Os cientistas da Universidade de Barcelona advertem que ouvir música acima de 80 decibéis é prejudicial à saúde. Em reuniões realizadas na Espanha, especialistas em audiometria, audiologia, no caso, afirmaram que os índices de problemas de audição entre pessoas de 10 a 35 anos vêm crescendo nos últimos anos. E a principal razão disso seria a música alta, né? Só na Espanha, 4% das pessoas sofrem com problemas do tipo e 80% delas são jovens. Querido, eu não sei se tu já percebeu, mas te reporta agora para a tua igreja. Você já percebeu que o som lá, principalmente quando se executa algum tipo de música específica, o som fica muito acima do normal? Até mesmo, muitas das vezes, para quem não tem orquestra na igreja, para quem não tem seu grupo instrumental na igreja, coloca ali, exibe ali o áudio do inário, não é? Do CD jovem, e você percebe que fica um pouco ensurdecedor. Talvez você diga, não, eu acho que o maestro está exagerando. Lamento, querido, porque às vezes a gente já até se acostuma com aquilo ali e por isso que não concorda. Mas é algo que a gente tem que repensar, não é? Nós precisamos tornar o ambiente da igreja o mais saudável possível. O mais saudável possível. Queridos, estamos caminhando para o final. Nós vimos hoje que Deus optou para usar um instrumento musical para ressuscitar os seus filhos na volta de Jesus. E esse instrumento musical vai emitir uma frequência sonora que transcende o nosso conhecimento. Isso nos mostra o quanto a música é relevante para Deus, sim. O quanto o tema música é fundamental para que nós entendamos como adorá-lo em espírito e em verdade. Em nome de Jesus, vamos acordar, porque a Bíblia diz que Deus está à procura de adoradores que o adorem em espírito. Mas não só em espírito, mas em verdade. O que é em verdade? É aquela velha expressão do direito. Fulano faz aquilo de fato e de direito. Então, Deus procura adoradores, né? A mensagem angelical de Apocalipse, capítulo 17, verso 6, diz lá que Deus está conclamando o planeta Terra a adorá-lo. Principalmente nessas circunstâncias onde Deus é colocado no ridículo, não é? A comunidade LGBT, etc. Vocês têm visto aí as notícias, as coisas horrorosas, não é? Descabidas, um desrespeito total com Deus, com as coisas sagradas. Hoje a banalização da religião ficou algo assim
não é? E é nesse contexto da banalização da religião que a mensagem pertinente de Apocalipse 14, verso 6, convida você e eu a pregoarmos essa verdade em todo o mundo, a adoração ao Deus eterno. Que Deus te abençoe, que Deus nos abençoe a todos, nos guarde durante essa noite. Obrigado pelo carinho, não é? E a atenção de todos. Que Deus esteja com cada um de nós nesta noite. Nós agradecemos em nome de Jesus. Amém. Concluímos, portanto, mais uma etapa desse seminário. Agradecidos a Deus, ao maestro Paulo Mufarrege e a todos os membros dos grupos. Desejamos que amanhã estejamos todos no mesmo horário para o prosseguimento do mesmo. Oremos. Obrigado, Senhor, por mais esse momento de aprendizado. Que o Senhor nos ajude a gravar e praticar tudo o que aqui aprendemos. Dedicamos nossa vida ao Senhor para guiar os nossos passos. Perdoe os nossos pecados, em nome de Jesus. Amém.